Conferência de imprensa com Francisca Jorge para os quartos de final deste WTA 125 da Oeiras. Parabéns, Kika. E eu começo mesmo por aí. O que é que significa estares nos quartos de final no torneio do circuito WTA? Estou super contente, sem dúvida. Sinto que joguei bem hoje. E pronto, e de certa forma ali no final um bocadinho mais tremido, mas agarrei-me e tentei lutar pelo resultado. E estou muito contente com a minha prestação e amanhã. Estou já motivada para amanhã, acho que com a primeira cabeça. Por isso sim, senti-me bastante bem. Uma jogadora totalmente diferente da de ontem, se calhar em polos opostos completamente. Como é que reagiste a isso? Como é que te adaptaste a estilos de jogo completamente diferentes? E já agora, qual é que preferes confrontar em estilos de jogo? Uma jogadora onde és tu que tens que fazer mais a diferença e ontem onde estavas, se calhar, um pouco mais à mercê daquela fazia? Sim, eu senti que ontem. Sei, pronto, a despedida estava sempre um bocadinho mais do lado da outra, tinha que controlar, mas também ao mesmo tempo saber e pronto, aproveitar as bolas que eu tinha que ser mais agressiva. Eu acho que foi um bocadinho ao contrário, comecei bastante agressiva, a jogar bastante bem, bom nível, e senti que o jogo estava mais ou menos, pronto, de certa forma tranquilo, aqui para o meu lado. Pronto, mas lá está, ela tem experiência, o ranking também às vezes. Conta um bocadinho nesse aspecto e é verdade que me começou a enfrentar um bocadinho mais, mesmo já ali no final do primeiro set, consegui-me aguentar e o segundo foi muito tac-a-tac. Ali quando veio o break senti que podia ter descambado mais, sem dúvida, porque eu senti que estava a levar breaks, aliás, eu senti que estava a fazer o meu serviço um bocadinho mais tremido e depois quando era para o serviço dela, ela estava a fazê-los mais tranquilamente, então quando veio o break senti que. Pronto, podia ser ali um ponto de viragem. E meio que desliguei um bocado o resultado, de certa forma, tentei. E joguei um bocadinho sem pensar tanto e depois as coisas até correram melhor. Mas depois voltei a levar o break e por isso tremeu tudo outra vez. Pronto, mas a verdade é que o que conta no final é não é como acaba, nem é como começa, nem é como o que é que se passa ali no meio. E acho que. A luta e o querer ganhar muito deu uma vitória de hoje. E por isso sim, acho que fico bastante bem. Mas no final, já estavas a arrumar as raquetes no saco, estás assim a cabeça no saco, o que é que há aí nessa cabeça? Era uma. Calculo que fosse uma alegria imensa e um alívio, mas o que é que se passava Sim, aí? foi um bocado de mistura, sem dúvida. Um bocadinho de alívio, um bocadinho de. Aliás, muito alívio e muita felicidade. Porque realmente senti que podia ter dado para o torto ali no segundo e eventualmente ia jogar um terceiro. E pronto, depois acho que estávamos as duas a jogar bem e se fosse para o terceiro não tenho a certeza de quem é, para que lado é que ia calhar. Sabia que ia dar o máximo, sem dúvida, e fazer por isso, mas foi um bocadinho face, foi um bocado de alívio porque realmente consegui passar por cima desta batalha e consegui levar a vitória e estava mesmo. Pronto. Felicidade e contente e aliviada por ter conseguido virar para mim. Que o medical timeout também foi um bocadinho o reflexo desses nervos e dessa Sim. tensão acumulada. Sim, eu sinto-me bem fisicamente, estava bem. Foi mesmo a perna começou a, não é tremer, mas se calhar com os nervos, com um bocadinho de cansaço normal acumulado. Pronto, comecei a sentir que já não estava a dar a mesma qualidade às pancadas e por isso é que chamei a fisio. E a verdade é que eu já estava a sentir a perna há 4 jogos ou mais, por isso não foi de um momento, mas sim, ela pronto, a regra é que eu não posso ter um time-out se for só tensão muscular, a não ser que seja tipo uma possível ruptura ou já ruptura e seja, tem que se ceder uma ligadura de SOS, então pronto, por isso é que ela também não me assistiu ali em campo e deu-me só a. Umas dicas de alongar e tentando soltar a perna de certa forma, isso eu já estava a fazer. Por isso, pronto, foi mais bonito. E agora estás bem? Sim, eu estou bem, eu sinto uma diferença de uma perna para a outra, mas estou bem, não estou com dores. É isso, é aquela tensão muscular e depois, como eu, a perna direita trabalha sempre mais em terra batida, principalmente depois deslize e tudo, por isso acho que foi também mais bonito. E pediste antes de fazer o break ou já depois de fazer o break? Não, então eu senti que já ali no início do primeiro set já estava a começar a sentir um bocado a diferença, porque o jogo já estava a começar a apertar, e realmente já estava a sentir ali um bocadinho, mas fui mantendo.
contente porque sabia que estava a fazer o meu jogo e sabia que não era nada grave. Pá, mas depois, de certa forma, levo o primeiro break, faço o break de volta, levo outro break, faço outra vez o break de volta e assim, não, vou pedir agora porque arrisco-me a levar outro break, né? Pronto. Mas, pá, e de certa forma, já estava com 4 ou 5 jogos em cima a sentir a perna e pensei, não, se eu quero realmente acabar isto e quero, mesmo que fosse para o 6-7, eu queria pelo menos ter uma, tipo, um alívio ali um bocadinho mais significativo, de certa forma. E acho que foi também mais por aí. Mas, portanto, foi quando faz o 4-5 que pediste, porque às vezes podias ter pedido antes e não, só foi... lá e só dizer, só podes não, eu ia pedir naquela virada, quer fosse 5-4 ou se quer fosse 3-6. Não, isso era fora de questão, porque realmente já... Eu até comentei com o Vasco, tipo, a perna estava a prender. Mas, pronto, foi... É isso, já estava 4 jogos a sentir e disse não, tenho que pedir porque se quero acabar este jogo bem, independentemente se jogo o segundo set, o final do segundo set ou o terceiro set, tipo, tenho que me sentir um bocadinho melhor. E pronto, quando ela não faz ali o tratamento, eu sei, ok, eu estou bem, ela não pode fazer tratamento mais do que o que eu já estou a fazer, por isso tenho que me agarrar a isto, tenho que me agarrar ao que eu estou a conseguir fazer. Nós já falámos várias vezes disto, inclusive ainda no ano passado, nas últimas vezes no ano passado, que sentimos que já podias estar a jogar este tipo de mês, quando é que irias jogar pela primeira vez. Acredito que esta semana, agora com 2 vitórias, te faça sentir que já pertences a este nível. Sim, como é óbvio, acho que jogar para cima eleva sempre um bocadinho nível e isso acho que acontece com 90% da malta que joga. E independentemente do que está para trás, o que interessa é que estou a jogar agora este torneio e realmente estou a mostrar que, tenho nível para estar aqui. E pronto, é um bocadinho por aí. Olha, tu e a tua irmã falam sobre. Devem falar porque são bonitas coisas, como é normal. Mas neste momento estão a partilhar um torneio e sucessos no mesmo espaço. Como é que vocês. Curiosamente, ainda não falámos muito. Acho que estamos as duas a aproveitar um bocadinho o torneio. E a verdade é que eu estou super contente por ela mesmo, porque pronto, ela dá assim uma fase que pronto, os jogos não davam tão bem. E eu infelizmente não tenho viajado tanto com ela, então já não andava a acompanhar há algum tempo. E agora tenho a vista a jogar e tenho gostado ainda de ter a jogar, e mesmo na Billie Jean foi a pena, aquele jogo que ela jogou ouviu simular. E eu senti que ela está a precisar de qualquer coisa. E isto acho que está a dar bastante ânimo. E ontem a vitória ontem foi incrível. Eu senti que era o piso certo. E eu acho que era tipo o sítio certo para ganhar aquela adversária. E teve bastante bem. A verdade é que tenho que jogar para ganhar. E estou muito contente por ela. E lá está. O que nós queremos é ir o mais longe possível as duas. Mas estamos as duas muito contentes uma com a outra. Normalmente ela segue muito o que tu fazes, obviamente sendo tu a mais velha e a jogar com melhor cotação entre as duas. Neste caso ela tem jogado primeiro que tu, ontem tive a maior vitória da carreira, e tu tiveste hoje a maior vitória da tua carreira em termos de ranking, de certa forma também te inspiraste com o que ela fez ontem ali no quarto central? Sim, um bocadinho. Foi curioso porque eu não sabia, havia notícia do Hackett, daqueles não sei quantos, 2000 e tal dias. E eu pensei assim, fogo, o que é que eu não ganhei a estar por aqui? E ia ser tipo a melhor vitória de sempre. Por isso, não, mas estou, lá está, aquela inveja pequenina, como é óbvio. Mas estou super contente com ela, por ela, porque mereceu, jogou para ganhar e mereceu aquela vitória. E nós estamos a fazer cada um o seu caminho e como é óbvio que ela... Pronto, sendo mais nova, vem sempre um bocadinho atrás e às vezes leva por tabela a ser irmã da Francisca, mas acho que já está a ganhar o seu nome e acho que vai continuar a crescer e a verdade é que tem jogado muito bem e só vejo coisas boas para o futebol. E agora, Bernardo Pérez, primeira cabeça de série, um jogador que já foi top 40, tem o título de adulto no currículo. O que é que conheces dela? O que é que esperas? Como é que vais lidar com esse encontro? Tendo em conta o estatuto dela, se calhar vais buscar mais sensações emocionais para quando te contaste ao Sporting, não sei, como é que achas que vais buscar? Eu curiosamente não conhecia muito esta jogadora, a primeira vez que eu vi o nome dela foi para o ano passado e foi assim do nada, reparei que estava a jogar com uma pessoa que eu ia ver e depois foi do género, mas quem é esta rapariga? Quem é esta americana, 40 ou 50 do mundo? E fiquei assim um bocadinho surpreendida porque realmente o nome nunca me tinha soado.
E honestamente não vi muito o jogo, foi só reparei o nome e fixei. Então sei quem é, mas não vi muito, sei que é escondida. Mas eu acho que a base das bases é a pressão vai estar do lado dela. Ela viu-me a jogar um bocadinho hoje, viu que eu vi que ela está ali no topo, assim, a espetar. Sempre está a passar, está a sentir, não fazer aquele movimento, porque senão depois também parece. Eu sinto que ela viu que eu sou lutador e, acima de tudo, vou fazer por ganhar e estou a jogar em casa. As pessoas vão apoiar por mim, como estavam a apoiar hoje, por isso também vou agradecer um bocadinho o apoio de hoje, porque realmente estiveram bastante presentes. E é isso, é desfrutar do ténis, voltar a jogar bem ténis, como fiz hoje, e ir para cima dela. E ser escardina, estás à vontade com isso? Eu acho que às vezes jogar com escardina até é mais... não é prático, mas é do género. Eu sempre tive mais confiança na minha esquerda, por isso a direita dela, a minha esquerda, não me vai fazer, ou nunca não me vai fazer assim tanta confusão como se calhar faria com outro jogador. E tem a minha direita cruzada picada na dela, na esquerda dela. Por isso eu acho que posso, pronto, se calhar ter mais dificuldade ou gostar um bocadinho a ajustar ainda mais ao serviço, porque é um efeito diferente. Mas pronto, estou motivada e sei que consigo, tenho armas para defrontá-la e amanhã vou dar o máximo para fazer por sair para a vitória. Obrigado, fica. Obrigada.